Hoje a gente vai dar comida pra o... O quê? Esse aqui é de quem? Do Hulk. Esse é do Hulk. A faca. Com a faca. É ruim esse negócio. É ruim? Eu não vou comer, não. Tó, mexe aí, mexe aí. Ó, mexe o da Maia aqui agora. Vamos colocar um tempero. Oi. A Maia gosta de tempero. Aí, joga aí. Bota mais um pouquinho. Agora é esse aqui, vai, toma. Meu Deus do céu! Você colocou muito. Vamos chamar o Hulk pra ele vir aqui? Tuti! Vem, negão, vem, Hulk. Tá pesado, hein? Esse é do Tuti. Esse é do Tuti. Vamos lá. Safado. Êêêê! Foi lá. Longe do Tuti, longe. Não, Maia. Maia. Eu vou pegar uma minhoca.